Olá, pessoal! Eu sou Laura Perucchi e esse é o Let's Talk New York, um podcast para falar sobre a vida no exterior e também sobre a vida em Nova York. Lembrando que para comentar esse ou qualquer outro episódio, é só me mandar uma mensagem pelo Instagram laura_perucchi ou pelo Instagram do podcast letstalk.newyork. Aproveitando, se você curte o podcast, deixa uma review para a gente lá na Apple Podcasts e também segue a gente no Spotify. No episódio de hoje, eu recebo a Geise Pinto. Ela é de São Paulo e mora em Sacramento, na Califórnia. A Geise tem 41 anos e é ex-advogada, ex-funcionária pública do Tribunal de Justiça de São Paulo. E hoje, ela se dedica a uma paixão que virou profissão. Ela é personal branding fotógrafa. E como que a Geise deixou a carreira de advogada para virar fotógrafa na Califórnia? É isso que ela vai contar pra gente hoje. E todos aqueles processos, muitas vezes dolorosos, né? De deixar uma carreira pra trás e se jogar de cabeça numa nova carreira. Geise, seja muito bem-vinda. E muito obrigada por estar aqui hoje contando a tua história no podcast. Eu que agradeço, Laura. Como eu já te falei, sou super fã, né? Já maratonei o podcast. E sempre me identifico com as histórias. São sempre muito inspiradoras, né? Então, assim, me conta... por que que tu escolheu cursar direito? Foi uma escolha que tu fez com certeza? Tipo assim, apesar de que a gente sabe que com 18 anos a gente não tem certeza de nada, né? Como você falou, com 18, 19 anos a gente sai muito cru, né? Do ensino médio no Brasil é uma maneira muito até cruel de fazer um jovem de 17, 18 anos escolher uma profissão, né? É. Então assim, eu sempre fui uma pessoa que eu sempre gostei de escrever, sempre gostei de fotografar, sempre gostei de ouvir histórias, de contar histórias, eu sempre falava que, acho que eu vou fazer jornalismo. Quando eu comecei a pensar realmente no vestibular, o que ia falar, e todo mundo me falava assim, nossa, mas jornalista, você vai morrer de fome nesse país. Eu não venho de uma família rica, não sou herdeira, nada, meus pais trabalham até hoje, muito duro, né? E assim, eu pensava, eu tenho que escolher alguma coisa também que eu tenha condições de me sustentar depois. E aí, assim, eu sempre fui muito de discutir, não de discutir, de brigar, mas eu sempre queria dar minha opinião nas coisas. E aí as pessoas assim, me falaram, nossa, você nunca pensou em fazer direito? Eu falei, não, nunca pensei. Mas aí como elas me falaram tanto, eu comecei a olhar e tal. E aí, assim, eu acho que eu fui parar mais no direito, mais como aquela pessoa que gostava da área de humanas. Eu comecei a faculdade em 2001. Então, assim, lá você não tinha 300 mil opções de humanas. E aí eu acho que eu fui mais no direito pensando assim, nossa, isso de repente no futuro pode... É o que tem. É o que tem e pode me dar oportunidades de trabalho em que eu consiga garantir um sustento legal para mim, enfim. E aí eu comecei já a prestar o vestibular de direito. E aí, assim... meu primeiro vestibular eu não passei, porque eu estava só prestando federal e estadual. No primeiro ano, todo mundo falava assim, é tudo perfumaria, né? Você não vai gostar mesmo no primeiro ano. E aí, assim, já tinha sido tão difícil entrar no vestibular de uma universidade estadual. Eu fui morar em Londrina, sou do interior de São Paulo, fui morar em Londrina, com a ajuda dos meus pais, né, que estavam me bancando naquele momento. Eu pensava, nossa, eu não tenho esse direito de ficar, hoje eu gosto de direito, amanhã eu gosto de jornalismo. Embora durante toda a faculdade eu tenha me questionado. Mas eu acredito que também eu aprendi a respeitar muito o direito e gostar do direito. O ambiente na faculdade eu acho que me fez ficar mais do que a faculdade em si. Entendi. E aí tu trabalhou... Tu não trabalhou muito tempo, assim, em escritório de advocacia? Não, depois você passou num concurso, né? Na verdade, eu nunca trabalhei em escritório. Na verdade, assim, quando eu terminei a faculdade, em 2005, né? Me formei em janeiro de 2006. Tinha que prestar a OAB, aí prestei a OAB mais próxima que tinha, que seria, acho que, maio, abril ou maio. Passei, e aí eu comecei a advogar, mas, assim, fazia coisas para pessoas conhecidas... Enquanto Entendi. Eu estava estudando para o concurso. Eu estava estudando para o objetivo sempre foi concurso. O meu objetivo ali naquele momento era fazer um concurso que me daria mais estabilidade. Voltei, né, para a cidade dos meus pais logo depois da formatura. E aí, porque eu queria estudar, daí era a maneira mais fácil de me manter ali, né, morando com eles. Nesse meio tempo, tu também conheceu o teu marido e casou, passando o concurso. Como que era a vida de vocês no Brasil, mais especificamente em São Paulo? Tipo assim, morar fora era algo que vocês conversavam ou era
Tipo, aquele papo, tipo, nossa, seria legal, né, um dia. Eu sempre pensei na possibilidade de morar fora. Até durante a faculdade, eu até cogitei logo depois da faculdade ir fazer um intercâmbio e tal, mas depois acabou não dando certo. Quando eu conheci meu marido, e aí eu já passei, foi mais ou menos na mesma época, a gente começou a namorar e eu logo passei num concurso em São Paulo. Ele, na época, também estava indo trabalhar em São Paulo e aí a gente foi morar junto. Então, quando a gente viajava, a gente sempre falava: nossa, que legal, deveria ser a oportunidade de ficar um pouco mais nesse país, conhecer a cultura, viver um pouco mais lugar. Então, a gente sempre teve esse desejo. Meu marido trabalha numa empresa multinacional, que tem, né, sedes em vários lugares, então ele sempre pensava também: ai, de repente, se surgisse uma oportunidade e tal. Era algo que a gente Sim. desfrutava quando viajava e falava: nossa, se um dia aparecer uma oportunidade, por que não? Mas e como é que era a vida de vocês em São Paulo, assim? Vocês curtiam? Eu digo assim, eu morei quase 12 anos em São Paulo, eu nunca gostei, nunca fui fã de São Paulo, daquela vida maluca, daquela vida corrida, mas eu me acostumei àquela vida. A gente conseguiu comprar a nossa casa em São Paulo, financeiramente a gente conseguiu se estabilizar em São Paulo, os dois trabalhavam. E, só que a nossa vida era, eu falo que era a rodinha do rato, assim, a gente trabalhava de segunda a sexta em São Paulo, chegava no final de semana, a nossa família mora no interior, próximo de São Paulo, 200 quilômetros de São Paulo, a gente fugia para o interior. Nos primeiros anos em que você vê aquilo como novidade, eu tinha acabado de entrar no tribunal, meu marido também estava numa crescente no trabalho dele, você fala: bom, aqui é minha cidade, aqui é onde eu trabalho. Eu fiquei vivendo o lado ruim de São Paulo, que era o trânsito, né, o estresse de Entendi. horas no trânsito e tal. E nos finais de semana eu estava tão cansada daquilo que eu acabava voltando para o interior como uma forma de alívio, assim. Tínhamos trabalho, né, era uma vida ok, não tínhamos filhos, não temos filhos, mas a gente tinha condições de, né, fazer as coisas que a gente queria, ir num restaurante legal, viajar Sim. nas férias uma vez por ano, esperava e planejava aquelas férias lindas e tal. Chega um ponto, Sim. assim, que começou a não ser mais tão ok, assim. Mas isso também combinou com a tua insatisfação com o teu trabalho, né? Sim. Que em 2017, 2018 chegou assim num ápice da tristeza, Nossa. digamos assim. E no ápice da tristeza misturada com culpa e tudo mais, porque, assim, eu estava no concurso que eu passei, eu estava trabalhando no lugar que todo mundo queria trabalhar, num ambiente que todo mundo queria trabalhar e que as pessoas se matavam para estar. Eu tinha um chefe que era excelente comigo, eu tinha um salário acima da média, digamos, da população brasileira, mas eu comecei a ter uma sensação assim de que eu acordava segunda-feira pensando quantos dias faltam para sexta e que eu Nossa. não quero passar o resto da minha vida lendo processo e fazendo, né, processo. Para mim, aquilo já não era mais novidade, eu já tinha um mecanismo de trabalho bem estruturado ali, que eu fazia tudo ali com o pé nas costas, e aquilo não era mais desafiador. E eu também não tinha vontade de prestar um outro concurso na área jurídica e, de repente, né, falar: bom, então você não Trocar. está gostando. Trocar de emprego ali, né? Meu marido também estava muito insatisfeito, não com o trabalho, mas com a vida em São Paulo, de ficar muitas horas no trânsito e tal. Teve dias assim que eu falava assim: nossa, eu imprimia meu contra-cheque, colocava perto de mim assim e falava assim: isso paga minhas contas. Então, assim, as pessoas, você está reclamando, tem gente aí morrendo de fome, tem gente passando necessidade, para de reclamar. Então, essa sensação de que eu não estava feliz, mas eu também sentia culpa por não estar feliz. Mas isso é muito, tipo assim, eu acho que junta duas coisas na tua situação. Essa coisa do status de uma profissão, que existe muito isso, né? Por isso que também muita gente, quando vai morar fora, tem aquele estigma, né? De, ai, nossa, eu vou trabalhar em algo fora da minha área. Nossa, isso não é legal, isso não é nobre, isso não é. Enfim. E soma-se a isso, que eu acho que eu escutei muito isso, e talvez os nossos pais tinham mais essa crença da estabilidade do emprego público, né? Porque tem uma geração aí que cresceu, né? E tipo assim, mirando no concurso público, né? E virar noites e tudo mais. E se for objetivo de alguém que tá escutando, isso não é nada contra isso. Mas é que cria-se também essa ilusão. E aí, depois, quando tu consegue, tipo, tá, mas eu não tô feliz, vem essa culpa que tu sentiu, né?
É porque assim, não é fácil passar num concurso público no Brasil hoje, né? Na minha época também não foi fácil. E aí, quando você tá lá, a maior parte das pessoas entra no funcionalismo público pensando: bom, aqui é minha aposentadoria integral garantida, que já nem é mais assim. Mas é essa a ideia, né, inicial. Eu só vou ser mandado embora se eu fizer uma coisa muito errada. E, enfim, é essa Exato. estabilidade que ainda existe, claro. Eu sou muito grata pelos anos que eu trabalhei no funcionalismo público, no Tribunal de Justiça. E 70% dos anos que eu trabalhei lá foram muito bons. É, pessoalmente, eu cresci e aprendi muito. E tudo que, em termos de patrimônio, eu e meu marido conquistamos, veio também desse meu trabalho, né? Então, eu não sou uma pessoa que, ai, gospe no prato que comeu, não. Sou muito grata, assim, ao Não, claro, com funcionalismo. certeza. E se for realmente, né, o desejo, eu acho que é sim uma carreira muito nobre, até porque as pessoas têm que começar a desmistificar um pouco o funcionalismo público e pensar que eu sempre pensava que eu estava ali para servir o público, porque as pessoas que pagavam meu salário, era o povo que pagava meu salário, então eu tinha que fazer isso da melhor forma possível, assim. Eu odiava quando as pessoas falavam: ah, servidor público é todo folgado. Mas também não é o país das maravilhas, assim. Você vê uma estagnação de carreira logo de cara, assim, né? Se você quiser sair dali, você precisa ir para um outro concurso, né? A questão ali que tu falou que, porque todo mundo queria estar onde eu tava, também não é porque todo mundo querer alguma coisa que tu também tem que querer aquilo, né? Afinal de contas, existem vários caminhos profissionais, mas é aquilo, são aquelas crenças que a gente cresce escutando, Escutando. né? É um peso muito grande, né? Todo mundo fala assim: meu Deus, você é louca de querer abrir mão de um salário desse. Que onde você vai conseguir um emprego tão legal quanto o seu, sabe? Então, eu acho que é arraigado assim, né, na mentalidade assim do brasileiro, que isso é a resolução dos problemas. Aconteceu uma reviravolta na vida de vocês em 2018, que o teu marido aplicou para um Isso. processo seletivo e foi Sim. chamado. E como é que vocês estavam lidando, preparando o terreno, para essa possível mudança? A gente já vinha falando, né, dessa possibilidade do exterior, e aí ele começou a olhar umas vagas no mercado externo, sempre mirando mais a Europa, porque a empresa que ele trabalha é europeia, né? Nunca pensamos nos Estados Unidos. Mas aí um amigo que já trabalhava fora da mesma empresa, mas trabalhava fora, comentou dessa vaga, falou: olha, acho que é seu perfil. Ele aplicou, acabou sendo o escolhido. O nosso plano foi assim: bom, a gente não sabe como é Tá, só para direito. entender, era a mesma empresa que ele já É. trabalhava, Era a mesma empresa. só que mesmo assim tem que passar por um processo seletivo. Sim, é como se ele se candidatasse para uma vaga interna, assim, né? Tinha Entendi. posição aqui nos Estados Unidos, e aí ele trabalhava para a empresa no Brasil, e ele se candidatava a essa vaga interna e concorria. Eu me lembro que no carnaval de 2018, a gente estava na praia, em Ubatuba, e aí ele recebeu a ligação falando: olha, sua última entrevista é amanhã, e é a última entrevista, depois disso você vai ter a resposta. E aí a gente falou: nossa, a gente tem que ir embora da praia, porque aqui a conexão é ruim e tal, e vamos para fazer essa última entrevista, naquele nervoso e tal. E na semana mesmo do pós-carnaval, acho que na sexta-feira pós-carnaval, a gente já estava em São Paulo, nossa casa, ele recebeu um telefonema daqui dos Estados Unidos falando que ele tinha sido escolhido e tal. E eu sei que a gente tremia muito e comemorava e chorava e falava: mas e agora? O que a gente vai fazer, né? É E aí, muito assim, engraçado, né? Porque comigo foi assim, tipo assim, ai, tudo é oba-oba, quero muito. Daí a hora que vem tu fica, ai, E não, agora? não, E não quero. agora? Mas e agora, o que que eu vou fazer? Durante o processo seletivo dele, a gente meio que vinha conversando de planos, porque quando você vai passando de fase, você fala: nossa, e se for eu, né, o escolhido, como que a gente vai fazer, né? A gente tinha começado a organizar uma reforma na nossa casa lá em São Paulo, já tinha pago o arquiteto e tal. Aí eu virei e falei assim: ó, vamos fazer assim, se você for escolhido, você vai primeiro, porque essa ideia inicial nossa era porque o contrato para ele vir seria uma transferência intra-company. Ele viria para um período de 3 anos, para um projeto aqui nos Estados Ah, Unidos, entendi. manteria os vínculos com a empresa no Brasil, que era a mesma empresa, manteria, né, tudo lá no Brasil, depois de 3 anos voltaria ao Brasil. Já era um plano estabelecido pela empresa para Pela ser assim. empresa, era uma Eu não vaga sei que se isso era é isso. bom ou ruim, né? É. Não Porque sei também. porque isso acaba te deixando às vezes meio confortável, né?
o que que eu pensei, né? Muito racional, falei, bom, mas pode ser nada disso que a gente está pensando que é. Então vamos fazer assim. Nesse primeiro ano de 2018, era para abril, maio de 2018, que foi quando ele veio. Você vai primeiro, e aí eu, como funcionária pública, eu teria direito a pleitear uma licença não remunerada por até 2 anos. Mas essa licença não remunerada, ela é cheia de percalços, depende muito, né, do seu chefe. Então eu falei para ele, falei, olha, você vai nesse 2018, nesse começo de ano. Nesse de 2018 até o começo de 2019, eu tento conseguir essa licença, converso com o meu chefe, explico a situação. Nesse 1 ano, a gente fica indo e vindo, a gente dá um jeito de se ver, de se encontrar. Eu vou para os Estados Unidos, você vem para cá. E a gente acabou se vendo 3 vezes nesse ano, 3 ou 4 vezes. Foi isso. Aí ele veio sozinho, eu fiquei no Brasil. A gente tinha começado a reforma lá do apartamento. Eu falei, não, vamos seguir, já está tudo comprado, vamos seguir. Eu fiquei lá, continuei trabalhando. A gente se viu, né? Eu tentava tirar uns dias de férias, ele também, a gente se encontrava, ou aqui, nem era aqui na Califórnia, porque aqui é longe, né? Era para Flórida, que era um meio termo ali para gente. E aí eu consegui, expliquei a situação para o meu chefe, ele me ajudou muito nessa conquista da licença. Aí, 2019, maio de 2009, eu vim para esse período de 2 anos, que era o que faltava para o contrato dele aqui. E aí, o plano inicial era, Vocês depois ficaram desses dois quase um anos, voltarei. ano, praticamente Um um ano. ano Não, separados. um ano Nossa. separados. E aí, nesse 1 ano, a gente se viu, acho que, não me lembro se 3 ou 4 vezes, que eram os períodos de férias meu e dele, e o Natal, que foram os períodos que a gente se encontrou. E aí, Geise, quando tu chegou aqui, vocês, eu suponho que vocês vieram com visto L, né? É, com Que visto é o L, visto de transferência que isso. permite que Que eu a esposa ou o trabalhe. esposo trabalhe. E aí, Trabalho. quais eram os teus planos quando tu chegou aqui? Tipo Bom, eu assim. cheguei, ele já estava há 1 ano, né? Então, assim, 1 ano na minha frente de adaptação. Pois Quando é. eu cheguei, o meu marido já falava: eu não volto para São Paulo. Eu falei: como assim você não volta para São Paulo? Eu falei: você vai ver como que é viver aqui. Você nunca mais vai querer voltar a morar em São Paulo. Vamos abrir um parênteses. Conta um pouco da cidade de Sacramento para quem não conhece. Quantos habitantes tem? Ah, é. Como é que é a vibe da cidade? Eu nunca tive Ó. aí. Sacramento é a capital da Califórnia. As pessoas pensam que é São Francisco ou Los Angeles, mas não. Sacramento é onde está o governador e tudo mais. É uma cidade de porte médio, acho que assim, Sacramento deve ter uns 500 mil habitantes, a Grande Sacramento, que engloba, deve ter, sei lá, 1,5 milhão. Mas é uma cidade média que tem tudo que você precisa, assim, para viver, assim, em termos de, né, você está muito perto de São Francisco, você está do lado do Lake Tahoe, que é lindíssimo, você está lá do lado de parques nacionais, o entorno de Sacramento tem a região do Napa Valley. Sacramento em si é uma cidade que não é uma cidade turística, mas é uma cidade que, para se viver e para gente que gosta muito de esportes ao ar livre, de pedalar, de correr e tal, é uma cidade super arborizada e tem tempo bom praticamente o ano inteiro. O meu inverno aqui, quando tá muito frio, tá 0 grau, 2 graus, com o céu azul, entendeu? Mas eu prefiro morar num lugar de céu azul e clima bom do que passar frio. Então, assim, Sacramento Entendi. já me conquistou pelo clima. Então é Mas aí eu. muito diferente da vibe de São Paulo, obviamente, né? Selva de Muito, muito. pedra, né? Não, muito, muito. Aqui eu moro assim num condomínio que tem peru passando na frente da minha casa. Peru para o trânsito da avenida, assim, sabe? Entendi. E assim, tudo aqui eu chego em 15 minutos, enquanto em São Paulo, em 15 minutos eu não saía do meu bairro, assim, por causa do trânsito, Entendi. né? Então era isso que o teu marido falou, tipo assim, espera que tu vai ver. Só que na cabeça dele, ele já estava sendo sondado pelo pessoal daqui, da empresa aqui nos Estados Unidos, em fazer um contrato local e sair depois desse período que acabasse aí. O pessoal já estava gostando do trabalho dele e tal, e já estava sondando ele no sentido: ah, você quer ficar? E eu nem tinha chegado ainda, né? Quando eu cheguei, eu lembro que eu cheguei, a gente, logo que eu cheguei, assim, acho que no primeiro mês, a gente foi para Nova York, porque ele precisava trabalhar e tal. E eu falei: ah, não, vou lá também, vou passear e tal. E em Nova York ele me contou, falou assim: ai, acabei de sair de uma reunião com a minha chefe, porque a chefe dele ficava em Nova York na época. Ela me ofereceu um contrato local.
Eu falei, oi, eu acabei de chegar, faz 15 dias. Não, você não pode dar essa resposta agora, não. Você tem que pensar que você tem que dar uma enrolada nela até o final do ano. Imagina, eu tô de licença, eu vou voltar para o meu trabalho, porque apesar de eu não estar mais gostando do trabalho, assim, não tá feliz, eu não conseguia largar a corda, sabe? Eu falava assim, não, daqui 2 anos eu vou voltar e meu emprego tá garantido, sabe? Aí eu falei para ele, não, não dá essa resposta agora, não. Fala para ela que você vai pensar, que sua esposa acabou de chegar. E foi dessa forma aconteceu. E aí começou a minha vida aqui e o grande desafio de todo imigrante, né? Ai, eu não sei falar inglês direito. Ai, o que que eu vou fazer agora? Né? Eu tinha já a possibilidade de trabalhar, que já é um grande passo, né? Porque eu sei que muitos vistos não permitem. Mas é um começar do zero, de um lugar que você não conhece absolutamente ninguém, na segunda língua, né? E tu não queria ficar sem trabalhar também, né? Tipo, foi uma Não, coisa que tu definiu pra não, ti desde que tu chegou. não. Não, porque eu nunca tive o perfil de dona de casa. Eu acho muito válido quem é e quem faz isso bem. E assim, eu acho que é um trabalho que é tão pouco valorizado e deveria ser mais, porque é um trabalho, um trampo, realmente. Mas eu nunca tive esse perfil. Então eu sempre pensava, não, mesmo que seja por 2 anos, alguma coisa eu vou fazer aqui nessa cidade, entendeu? Por outro lado, vinha sempre a insegurança. Ah, mas meu inglês não é tão bom, meu inglês não é suficiente. Apesar de eu ter estudado inglês por um bom tempo no Brasil, Laura, quando eu cheguei aqui, eu lembro que eu liguei a televisão, assim, eu falava assim, nossa, os meus pais jogaram muito dinheiro fora nos cursos de inglês que eu fiz, uma vida fazendo curso de inglês, porque eu não entendo uma palavra. Meu telefone tocava, eu dava para o meu marido, ai, atende para mim, porque eu não vou entender o que eles estão falando no telefone. Nossa, Aquela ansiedade, né? é Aquela tipo assim, ai, eu fobia. precisava resolver alguma coisa assim de banco. Eu treinava o que eu precisava falar para não, né? Ai, eles não vão me entender, eu tenho sotaque. Ah, todas aquelas neuras que a gente ainda, eu ainda tenho um pouco, mas hoje já tá melhor. Mas aí, qual foi o trabalho que tu encontrou? Eu cheguei em maio, abril, maio, em agosto eu já comecei a trabalhar. Então foi bem rápido, eu só esperei a papelada, né? Porque apesar de eu ter direito ao trabalho, eu tinha que pedir o work Demora. permit. E aí, assim, eu tava, nesses 3, 4 meses, eu já tava deixando meu marido louca, né? Tipo assim, ai, ela não para de falar de trabalho, eu falei, eu vou fazer qualquer coisa, eu vou fazer café no Starbucks, embora eu nem saiba fazer café. Aí meu marido virou e falou assim, você quer tentar lá na empresa que eu trabalho? Eles estão procurando de assistente administrativo, eu nem sei direito o que que faz, deve ser alguma coisa bem simples. Não sei, não quero ir trabalhar lá não, porque você trabalha lá, enfim, não tem nada a ver, tem muitas pessoas que trabalham da mesma família e não tem nenhum problema. Ah, manda meu currículo lá então, né? E aí, assim, eu fui trabalhar numa área que era assim, fazendo, como você falou no começo, né? Fazendo algo que não tinha absolutamente nada a ver com o que eu tinha feito, e um trabalho muito inferior, entre aspas, porque não é questão de ser inferior ou superior, ao que eu fazia, assim, sabe? Era um trabalho realmente de assistente administrativo, em que, sei lá, faziam coisas bem, bem simples. E ao mesmo tempo que era um trabalho, o trabalho em si era bem simples, era muito desafiador para mim, porque eu nunca tinha estado num ambiente corporativo. Eu ficava Que é com muito muito medo, diferente de um muito, servidor público no mundo muito. É corporativo. um mundo completamente diferente. E foi por isso também que eu fui, porque eu pensava, para eu dizer que eu não gosto, eu preciso ao menos estar dentro dele, nem que seja por um pouco tempo, para falar, não quero isso para mim. Acabei trabalhando em duas áreas distintas lá. E foi muito importante, assim, para destravar meu inglês, para perder a vergonha de falar, né? Porque ali eu era obrigada a me comunicar certo ou errado, né? Me vi em situações que eu falava, meu Deus, e agora? Então foi muito gratificante nesse sentido, mas também foi o meu período de maior, digamos, ansiedade aqui. Muitas pessoas, até da minha família, nem sabem que eu cheguei a sofrer até crises de ansiedade, porque eu pensava, meu Deus, eu vim de tão longe, eu deixei tantas coisas para trás, e eu vou entrar de novo na roda de trabalhar pelo que eu, pelo dinheiro. Simplesmente, eu sei que dinheiro é importante, que dinheiro paga as contas, mas eu não quero entrar nessa vibe de estou fazendo isso de novo só pelo dinheiro e ter que imprimir meu contra-cheque para, né, para Sim, ficar tu queria nisso. se sentir realizada, ter um Sim, propósito. E aí, mesmo assim, eu fiquei. Quase um ano e meio nesse trabalho, assim, entre as duas áreas. Porque daí também veio a pandemia.
por mais que tu tivesse ali infeliz, por que que tu não saiu? Ai, Laura, eu não sei te dizer. Porque meu marido, sempre que me via chorando ou estressada, ele falava, sai, é só você dizer que não vai mais. Acho que já era uma pressão, eu sou uma pessoa muito exigente comigo mesmo. Então era assim, o medo de decepcionar, o medo de pensar assim, nossa, meu marido navega tão bem nesse lugar, todo mundo sabe aqui que eu sou a esposa dele, será que isso não vai ficar ruim para ele e tal? Tinha esse peso, assim, de falar assim, nossa, não quero prejudicá-lo de forma nenhuma nisso. E aí, assim, eu pensava também, ai, mas, né, não era um salário ruim, assim. A gente tinha acabado de decidir... Ah, e daí, nesse tempo que eu comecei a trabalhar, a gente decidiu, então, que queria ficar mais que o tempo dos 2 anos que faltava, né? E aí, a gente decidiu que valia a pena para a gente comprar uma casa, ao invés de pagar aluguel, porque o aluguel aqui na Califórnia é muito caro e tal. Então, sim, daí nessa época que eu estava trabalhando, a gente pensava, eu pensava, né? Meu marido falava, você não precisa. Mas eu pensava, não, mas a gente acabou de comprar uma casa, agora eu preciso trabalhar, porque eu queria, sim, me sentir contribuindo de alguma forma, assim, sim, né? Sim, sim, justo. Então, acho que muitas foi... de nós nos sentimos assim. É, e aí eu pensava nisso, assim, sabe? E aí veio a pandemia, que fechou tudo aqui na Califórnia. E aí eu pensava, onde eu vou arrumar outro emprego no meio de uma pandemia se tá tudo fechando as portas? E pelo menos esse emprego era algo que eu podia fazer de casa, né? A empresa ficou toda de casa. E aí eu falava assim, bom, eu vou esperar a pandemia passar, então, assim, um mês da pandemia tal. E aí depois eu vou ver. E aí, assim, eu fui adiando, assim, sabe? Fui adiando, a pandemia foi se estendendo e eu fui estendendo a minha... Sim. A minha estadia no emprego por conta da pandemia. Até que em novembro de 20, eu tava no ápice de, tipo, eu só chorava. E eu falei, não tem Thanksgiving, vai ser minha última semana. E até isso, pra mim, Laura, foi tão difícil, assim, eu pensava, eu tenho que avisar com um mês de antecedência. Aí, quando eu fui avisar meu chefe com um mês de antecedência, ele ficou tão grato. Primeiro, ele perguntou o que ele poderia fazer para que eu ficasse. E aí eu expliquei que não era uma questão do trabalho, mas como eu estava me sentindo. E aí ele também, de fora, entendeu, super, me agradeceu por estar avisando com um mês de antecedência. É porque aqui não existe essa consideração, né? É, me achou super profissional, numa reunião mencionou isso. Eu falava, nossa gente, mas eu só estou avisando que eu vou sair, não é nada diferente, né? Mas aqui as pessoas, sim, falam na reunião, amanhã eu não venho mais. Então, é outra coisa também, que é uma diferença é cultural coisa. Grande. Mas quando tu saiu do teu emprego, tu saiu, tipo assim, meio que de exaustão, não aguento mais, não tenho um plano, mas também não quero mais isso. É, foi mais ou menos essa vibe. Aí tu foi pro Brasil, pro Brasil, né, Natal, essas coisas. E nessa volta de vocês pros Estados Unidos, já era, tipo... O retorno oficial, entre aspas, digamos assim, porque, sim, teria acabado o período de vocês ali, mas aí vocês já tinham, sim, decidido que ia ficar. Já. E aí tu falou pra mim que a vida, abre aspas, né? A vida fez por mim o que eu talvez não tivesse tido a coragem de fazer. Por quê? Porque foi assim, Laura, como eu tinha o visto de trabalho, mas eu tinha que solicitar o work permit, na época esse work permit tinha que ser renovado a cada 2 anos. Uhum. Então, assim, já estava vencendo o meu work permit em janeiro de 21, né? Então, assim, com o lance da pandemia, eu sei que o sistema de imigração dos Estados Unidos estava todo atrasado. Então, tá, eu mandei já a documentação em junho de 20, né? Em junho de 20 eu já mandei para que janeiro de 21 já tivesse, né, em mãos. Só que com o atraso deles, esse work permit não chegou. Então, expirou meu work permit em janeiro de 21. Eu não tinha, eu fazia o follow-up com eles e eles diziam assim, está em processamento. Não me davam, esse processamento vai demorar quanto? Já faz 6 meses que está em processamento e era só uma renovação. Não tinha nada assim, diferente do que eu já tinha. Mas enfim, né, não está nas nossas mãos. A gente já estava no processo de green card, mas também aquele processo que você senta e espera, né, um dia sai. Eu não tinha em janeiro, quando eu voltei, eu não tinha nem a possibilidade de procurar emprego, porque já o meu work permit não podia. Meu work permit já estava expirado e eu precisava esperar chegar o outro cartão. Aí meu marido falou assim, então agora use esse tempo para ir atrás das coisas que você gosta. E eu falei, mas eu não sei o que eu gosto. Ele falou assim... Então, isso que eu ia te perguntar, como é que foi esse processo de pensar nessas coisas que tu gostava e se dar conta? Pra talvez quem tá escutando também se inspirar. Eu sempre pensava no trabalho, né? Ai, nossa, o que que eu posso trabalhar? O que que eu gosto?
Mas eu passei uma vida inteira trabalhando com direito, depois teve esse pit stop aí no mundo corporativo que eu já via que não era um ambiente que eu gostaria de voltar. Talvez assim, porque eu tenha ido no, na época errada, né, na pandemia e tal. Mas enfim, não era um ambiente que, Sim, assim, sim. que era para mim, sabe? Eu não me senti feliz naquele ambiente e assim, não tinha uma motivação a buscar uma carreira diferente naquele ambiente, embora eu Ô, Geise. enxergasse. E assim, só um PS assim, atuar na área de direito nos Estados Unidos, nem que fosse como paralegal, que aí tu não precisa, teoricamente, do bar, né? Do Também bar. não foi algo que passou pela tua cabeça, Não. porque, tipo, Não, porque não. quando eu vim do Brasil, eu já vim falando, quero fazer qualquer outra coisa da minha vida, menos trabalhar com direito. Eu comecei a pensar em coisas que eu gostasse, mas que não tinha nada a ver com o trabalho. Mesmo que eu falava, bom, não posso trabalhar mesmo, nem sei quando eu vou poder. E a fotografia foi algo que eu sempre fiz, desde criança, assim, eu sempre, assim, acho que eu lembro que eu tive minha primeira máquina, eu devia ter uns 6, 7 anos, aquelas máquinas praticamente de brinquedo, né? E eu sempre era a pessoa, assim, que todo mundo me dava a máquina na mão para fazer as fotografias das festas de família. Quando eu viajava, eu tirava milhares de fotos, eu gostava de posar as pessoas. E as pessoas me diziam, nossa, tem um olhar bom para fotografia, você nunca pensou em estudar, nunca pensou em desenvolver. Eu falava, ai, putz, eu sempre tive vontade de fazer um curso de fotografia, de ir mais atrás disso. E eu sempre deixei para lá. Eu falava assim, ah, um dia eu faço, sabe? E aí, nessa época, né, que eu não tinha. Eu tava sozinha em casa, sem fazer muita coisa, fazia meu esporte, ia na minha academia, mas falava assim, meu, uma vida de madame não é para mim. Ai, deixa eu dar uma olhada nesse negócio da fotografia, que era algo que eu gostava. E aí eu descobri um professor, assim, um querido, assim, hoje ele está em Portugal, César Augusto, e aí entrei em contato. Primeiro eu descobri ele, acho que no YouTube, vendo alguns vídeos gratuitos. Depois eu fui fazer um curso pago com ele, mas ainda na minha cabeça aquilo era só para ocupar o tempo que eu tinha, não era pensando. Enquanto não recebia Enquanto work não permit. chegava o work permit, e aí sim eu voltaria a procurar emprego. Pela primeira vez eu vou me dar um tempo para mim, vou me dedicar a algo que eu gosto, assim. E aí eu falo que a vida fez por mim o que eu não tinha coragem de fazer, porque se eu tivesse esse work permit na mão, nunca que eu seria. Nunca, na verdade, que eu teria a tranquilidade de falar assim, não, agora vou me dar um ano sabático, vou me dar uns meses sabático e vou pensar em algo que eu gosto. Porque na minha cabeça, eu sempre tenho essa visão de, não, eu tenho que trabalhar, eu tenho que produzir. Eu acho que é uma crença arraigada, assim, sabe? Eu só parei quando eu não tinha nem a possibilidade de procurar o trabalho, entendeu? E aí eu falei, bom, então agora eu não posso. E aí eu não sentia culpa, porque eu falei assim, bom, agora eu não Pô, não posso posso mesmo. mesmo. É, entendeu? E aí eu comecei a estudar fotografia e aquilo assim, eu mergulhei num tanto no mundo da fotografia, que é imenso. Que assim, eu estudava sábado, domingo, eu estava sentada no sofá com meu iPad, era só fotografia, era vídeo de fotografia. Aí eu entrei numa mentoria mais próxima com esse professor, tal. Eu me lembro que foi, não sei se foi junho ou julho, agosto, eu já estava meio que assim, nossa, seria tão legal trabalhar com a fotografia, seria tão legal. Né, fazer disso minha profissão, me sentiria tão feliz, tal. Na época eu não tinha nem máquina, quando eu comecei. Eu comprei a máquina nessa época aí, nesse primeiro semestre desse ano, tal. Aí meu marido falou assim, mas o que te impede de pensar nisso como business, né? Começa a ver como faz para abrir um small business aqui na Califórnia, porque você não precisa de tanto. O principal e o mais caro que você precisaria, que seria a A máquina, máquina. a lente, umas duas lentes, eu já tinha feito esse investimento, né? Aí eu falei, ah, eu vou procurar. Daí eu comecei a entrar em contato com o pessoal da Califórnia, que tem um apoio muito legal para os small business, eles têm tipo uma orientação do que burocraticamente você precisa fazer e tal. Tipo um Senac, Senai, Tipo um Senai. Senai. É isso, eles orientam nesse sentido, as licenças que você precisa tirar, o que que você precisa pagar, o que que você não precisa. E aí eu falei, bom, mas eu preciso fazer várias coisas, eu preciso fazer um site, eu preciso. E eu não tinha nunca noção de nada. Daí eu falei, mas nada que a universidade YouTube não me ensine, né? E aí eu aprendi como que eu lidaria com toda essa questão do profissional que precisava, né? Tanto a parte burocrática quanto a parte de tirar do papel mesmo. E eu falava, tá, mas agora eu preciso de gente para ser fotografada por mim, porque eu queria fotografar pessoas, eu ainda não sabia direito que nicho que eu iria chegar.
Aí eu comecei a me voluntariar para fotografar algumas pessoas que eu achava que poderia estar precisando de fotos. Ia ter, por exemplo, um marketing de, sei lá, de pessoas que vendem joias. Eu ia lá, batia na porta e falava assim: oh, vocês não, né, eu vi que vocês vão ter uma noite aqui, vocês não querem alguém para vir fotografar, eu te cedo tantas fotos. Depois fiz algum pouco de portfólio com pessoas que eu conhecia e tudo de graça, assim, na hora, sem cobrar nada, assim, né? E E a aí, cara de pau também, né? mas quando você faz algo que você gosta, eu falo, eu tinha maior medo de ir lá falar com as pessoas, mas eu ia com medo mesmo, eu ia com Olha vergonha, com aí. medo, porque eu falava assim, se eu ficar aqui em casa fechada, ninguém vai me encontrar, ninguém vai saber que eu existo nesse mundo, ainda mais porque eu nem sou daqui. Então, É. eu ia, na cara de E pau, tem entrava. aquela velha frase, né, Geise? O não a gente já tem, né? Ou não, a gente já tem, mas é difícil, né? A É gente muito fala, difícil. mas assim, dar nossa cara tapa e receber esse não é meio que assim, fere o ego, né? Sei lá, eu ainda tenho, tô até levando isso para terapia, esse problema com o idioma, sabe? As pessoas falavam assim, eu não vejo nenhum problema na sua fala, você fala perfeitamente bem, a gente está conversando. Eu falava, não, mas é minha segunda língua, eu cometo um monte de erros. Como eu vou dirigir uma pessoa numa sessão de fotos em outra língua? Isso para mim Dirigindo. ainda é um grande desafio, o maior desafio, assim, sabe? Mas é que assim, é da mesma, né, para quem tá escutando também, da mesma maneira, né? Eu acho que estar aqui ou estar em qualquer outro país que não é a tua língua é estar em constante aprendizado. Eu acho, Sim, assim, é tanto é. da cultura daquele lugar, da burocracia e da língua, porque tem É. situações que a gente não é acostumado, né? Então, assim, se eu vou no médico para um problema de estômago, eu tenho que estudar as palavras que eu vou Ah, falar para ele antes. eu estudo também antes. Então, mas eu te entendo também, porque é como se o americano, no nosso caso, que a gente mora aqui nos Estados Unidos, né? E aí se aplica para outras pessoas em outros países. Eu acho que isso acontece muito, tipo, na América do Norte, na Europa. Que a gente talvez cresça com aquele sentimento, aquela sensação de que eles são superiores, eles são melhores do que a gente. Como É que. isso. Eu acho que vem disso, sabia? É legal que tu leve E isso pra terapia, mas com certeza tem isso. muito mais a ver com essa, eu acho, com essa É. insegurança que foi plantada na gente do que Sim. com o idioma em si. E também eu sempre pensava assim, nossa, mas eu sou uma fotógrafa iniciante, né? Eles vão ficar me comparando com outros que já têm tantos anos de jornada. E eu não conseguia me colocar no lugar que eu estava indo lá, oferecendo meu serviço for free, que aqui é uma coisa que ninguém faz nada for free. E aí só esse lance daí da questão do dirigir, que ainda é um grande desafio para mim. Eu me lembro que, isso já agora, assim, eu fui fazer uma sessão de fotos com uma acupunturista lá no espaço dela, tal, e era um espaço super pequenininho que eu acabei conhecendo só no dia da sessão mesmo, e tive que me virar nos 30 lá para fazer, porque tinha muita planta, era bonito, mas não era as melhores condições que eu precisava. Sim. E aí eu fiquei muito nervosa, tal, e eu saí de lá falando assim, nossa, ela deve ter me detestado, porque eu não consegui dirigir ela direito. Eu vim chorando para casa, assim, sabe? E aí eu cheguei em casa, tinha um. Aí eu mandei só umas duas ou três fotos para ela, assim, editei rapidinho e mandei só para matar a curiosidade, lá um sneak peek para ela. E aí ela postou no Instagram dela e colocou assim: essa é a sua fotógrafa, ela é muito boa em coaching you, em give directions, and tipo, não deve ser eu. Eu sou muito boa em dar direção, Tô vendo. entendeu? Então, assim, ela deve estar falando de outra pessoa, para você ver como a gente não acredita no nosso potencial, assim, sabe? No início de. Isso foi durante o ano de 2021, né? Que eu já coloquei o business, assim, no meado de 21 para 22, eu coloquei para rodar, comecei realmente a tentar angariar clientes, e aí eu ainda não tinha muito certo assim, o que eu queria fazer, se eu queria fazer foto de família, se eu queria fazer foto de eventos. Eu tava meio Sim. que,
né? Se descobrindo. Testando tudo. Aí eu fui para o Brasil em dezembro e chamei todas as pessoas que eu conhecia para fazer portfólio. Falei, ah, preciso fazer um portfólio de um casal grávido, preciso fazer portfólio de um casal de namorado. E eu gostava de tudo aquilo, mas me faltava alguma coisa, assim. E aí hoje eu reflito. Por que eu resolvi trabalhar com o empreendedorismo feminino? Porque eu consegui nichar para isso, né? Porque desde a época da faculdade, lembra que eu te falei que a faculdade foi muito importante para mim, não só pela faculdade, mas pelas pessoas que eu conheci lá e pelo mundo que eu vivi. Então, assim, eu tive uma conexão muito grande com essa coisa do feminismo, das mulheres fortes, das mulheres que fazem acontecer. Então, essas minhas colegas de faculdade, meninas que iam nessa mesma vibe. Então, assim, essa coisa do feminismo, do empoderamento, é algo que eu já trazia lá da época da faculdade. E aí, quando eu comecei a olhar os nichos da fotografia, eu vi esse nicho da brand photography. Para quem não sabe, é um nicho bem novo na fotografia, porque nada mais é do que você mostrar, por exemplo, você, Laura, como empreendedora que você é, que você tem um podcast, que você tem um blog que fala sobre Nova York. Talvez tenham pessoas que estejam começando e que precisa desse material, que não sabe tirar boas fotos, que não tem uma consistência de imagens, que não Que isso é sabem muito nem. importante para marcas, né? Exatamente. E que não sabem que, assim, tudo tem um estudo. Eu vou estudar desde a sua cor, qual a cor da sua marca, o seu slogan, o que que você usa para trabalhar, e incluir tudo isso numa sessão de Legal. fotos. E a primeira vez que eu fiz para testar, eu achei muito legal, porque assim, não tem uma sessão igual a outra, porque eu vou trabalhar com uma personal trainer, qual é a necessidade dela, em termos de imagem? É uma. Eu vou trabalhar com uma acupunturista, é outra. Às vezes a pessoa tem um espaço de trabalho, às vezes não. Então, assim, é sempre um processo criativo diferente. E ao mesmo tempo, eu estou sempre em conexão com pessoas que estão no mesmo barco que eu, que são mulheres, a maior parte small business, que também sabem os percalços que é ter um small business, todas as dificuldades. Então, sempre rola muita conexão, assim, de conversa. Então, eu falo, é meu cliente ideal. Eu ainda não faço só isso, embora eu faça só o marketing disso. Eu ainda pego algum evento, alguma outra coisa, porque acaba que, né, por exemplo, janeiro, que é um mês que eu acabei de voltar do Brasil, apareceu um evento. Eu falei, ai, será que eu faço um evento? Mas era uma grana boa. Eu falei, bom, vou fazer e não preciso fazer o marketing disso, entendeu? Tu tá Tô feliz? feliz. Tô feliz, assim, Exato. eu acho que ainda me incomoda muito esse business não me trazer a mesma lucratividade que eu tinha em termos financeiros dos meus outros trabalhos, mas eu me dou conta que ele ainda é recém saído do Exato. papel. Eu ainda tô muito no começo de tudo, assim, da jornada fotográfica. Tem gente que fotografa por 60 anos e fala que a fotografia ainda não é o que quer, né? Não é o que espera. E hoje, se você me perguntar, ah, mas essa questão da independência financeira, porque hoje ainda eu, né, quem paga as contas de casa na maior parte é o meu marido, né? Então eu ainda tenho isso muito mexido comigo, né? Mas eu vejo que, assim, esse business pode acontecer e pode voltar a me dar a independência financeira que eu tinha lá em São Paulo. E ao mesmo tempo não é mais trabalho, assim, porque eu começo a falar de fotografia, eu começo. Eu faria de graça, entendeu? Eu faria de graça, sem nenhum problema, assim. Poxa, que legal, Geise. É super inspirador te escutar falar. E assim, essa jornada empreendendo, ela é muito. Tem muita satisfação, mas também é esse jogo mental de ti contra ti mesmo, sabe? E tem um conselho que meu marido sempre me relembra. Porque às vezes eu falo alguma coisa e daí eu digo que eu tô frustrada. Ele é assim, por quê? Porque tu tá se comparando, né? E eu falo, é, daí ele, é, tu só pode se comparar contigo mesma. É que o homem é muito mais prático, né? Eles lidam de uma maneira muito mais prática. Mas é E um bom nossa, conselho para a gente lembrar de olhar para trás e conseguir enxergar que a gente evoluiu, né? Tipo, sim. nossa, se eu soubesse o que eu sei hoje, há 9 anos, Nossa. nossa.
Até nas pequenas coisas, né? Eu me lembro que no final desse ano eu estava com uma prima minha que é maquiadora no Brasil e a gente falou: não, vamos fazer uma branding session agora, né, da sua marca, de maquiadora e tal. E aí eu falei: nossa, porque aquelas primeiras fotos que você me serviu de modelo, meu Deus, que vergonha. Ela falou: nossa, mas tá tão boas. Eu falei: nossa, quando eu comparo aquilo com que eu. Com que hoje eu falo, nossa, houve uma evolução realmente, né? Aí não dá para comparar com alguém que tem 20 anos de profissão ou com Não, alguém que, né? É, eu sei não que é dá. difícil, assim. É. É. Mas é isso, Laura. Agora, assim, aí, né? Hoje a gente mora aqui nos Estados Unidos, não temos ideia de por quanto tempo. Hoje a nossa casa. Eu digo que hoje a nossa casa é aqui, né? A gente sempre fala que a gente quer voltar a morar no Brasil na aposentadoria, de comprar uma casa na praia, mas assim, a gente não está fazendo planos no sentido, ai, daqui tantos anos, né? Não, a gente está. Até porque eu acho que isso gera tanta ansiedade, né? De quando você É. estabelece um tempo, né? Que hoje eu gosto muito da onde eu moro, né? E quero morar aqui por um tempo, quero fazer o meu business acontecer aqui. Pelo menos por enquanto, né? E ainda tem muitas questões, né? Tem muitas questões de aceitar que você está fazendo uma outra coisa, de aceitar essa mudança. Eu me lembro que você teve um podcast com uma moça, acho que de São Paulo também, que ela, acho que também ela era advogada e hoje ela faz pão aqui em São Francisco. E eu lembro que eu até escrevi para ela, falei: ah, o dia que eu for para São Francisco, eu vou parar e pegar um pãozinho seu, tal. Mas eu entendo muito ela que fez a opção de, né, veio por conta do marido, tal, e teve que mudar muito, né? Hoje eu já me libertei do julgamento alheio, assim, do que as pessoas vão pensar. Isso já é uma, eu acho que já é um grande passo, assim, né? Você já não, Sim, ah, ninguém paga as minhas contas, né? Se a pessoa que tá exato. comigo tá me apoiando, que é meu parceiro, e aí, ele que realmente hoje paga as contas de casa, tá me suportando e tá falando: vamos que vai dar certo. É, eu tive a fase de achar também que a minha família ia me julgar, sabe? Dos meus pais ia me ver como uma decepção, no sentido de: nossa, tanto tempo estudando, até para virar fotógrafo. Mas um dia, uma amiga colombiana me falou uma coisa: ela falou assim, Geisa, a gente vai para a faculdade não é para se tornar isso ou aquilo, a gente vai para a faculdade para. É desenvolver habilidades. E pensa em quantas habilidades você desenvolveu e que você consegue aplicar, mesmo Com que certeza. inconscientemente, na sua vida hoje, né? Então, pense que aquilo tudo que você passou, 5 anos de faculdade, tudo que você vivenciou, não é que foram jogados no lixo. Seu diploma não foi Claro que jogado no não. lixo. Tudo que a gente viveu trouxe a gente de alguma maneira até aqui, né? E ensina a Sim. gente de alguma maneira. É, e tu falou sobre o julgamento, né? Ninguém vai viver a nossa vida pela gente. Ninguém vai deitar no caixão pela gente, né? Então a gente tem que fazer o que a gente acha que é melhor. E ainda bem que a idade, além das rugas e dos cabelos brancos, traz mais maturidade e aceitação pra gente também. É muito tempo que a gente perde na vida pensando no que os outros vão pensar. Enquanto a gente está decepcionando as pessoas, ou quantas pessoas, né, vão achar. A gente vive pra não decepcionar os outros. Enquanto a gente está decepcionando a pessoa mais importante, que são, no Somos caso, eu nós mesma. mesmos. Nós mesmos. É, isso. Para a gente encerrar, qual que tu acha que foi a maior mudança que aconteceu em ti, depois de passar por todo esse processo, né? Que no teu caso foi a mudança para o exterior, mas também toda essa reviravolta na tua carreira que tu deu. Foi a vida te obrigou a dar É, também. a vida fez por mim o que eu não tinha coragem, né? Eu acho que a grande lição, a vida é bem clichê, mas que é uma jornada. Tem tantas possibilidades e que mesmo que você ache que nunca você vai fazer algo diferente ou que você não tenha a mínima ideia do que fazer da sua vida, no caso de uma mudança de carreira, numa mudança de país, eu acho que estar aberto a se ouvir e como eu fiz. Mas o que que eu gosto? Não relacionado só a trabalho, mas o que eu gosto para mim, para minha vida. Então, acho que a mudança que eu. A grande mudança é se ouvir um pouco mais, prestar atenção nos seus gostos, mas não nos seus gostos direcionados só ao profissional, mas nos seus gostos direcionados à sua vida, ao que te faz feliz, ao, né, ao que te faz bem no dia a dia. Eu acho que isso é uma mudança.
grande e que eu só consegui fazer quando eu não tinha um lado profissional ali me pressionando no sentido de corra atrás de um trabalho. A vida teve que me dar uma paradinha para eu conseguir refletir sobre gostos, sobre o que eu gosto, o que eu quero fazer. Não é que eu não faça nada que eu não goste, mas quando eu tenho que fazer algo que eu não gosto, eu faço tudo tão rápido para eu me livrar daquilo quanto antes e me dedicar a algo que realmente eu goste, entendeu? Então, assim, se eu gosto de fazer exercícios, ótimo, eu vou lá e faço e perco horas. Mas se eu não gosto, eu vou lá e faço rapidinho e já parto para algo que eu goste, entendeu? Porque no final do dia, a hora que você dorme, a hora que você põe a cabeça no travesseiro, imagina que chato você ter passado 24 horas daquele dia fazendo coisas que você não gostava, que não te fazia feliz, né? Você me perguntou, né? O grande desafio. Eu quero deixar muito claro aqui que tudo isso que eu fiz foi numa zona de conforto em termos financeiros, porque meu marido veio trabalhando e se manteve trabalhando aqui, né? Então, assim, eu tenho conhecimento e reconheço o meu privilégio por ter vivido tudo isso numa situação de privilégio de não ter me faltado comida em casa e nem teto para morar e nada disso, entendeu? Mas isso também não tira o mérito da trajetória, porque não é, a gente tem essa mania de falar assim, olha, fulano passou por tantas dificuldades, não tinha dinheiro, não tinha isso, e venceu. E às vezes as pessoas não conseguem dar o crédito para a pessoa que de repente não faltou, assim, casa e comida para mim, continuei tendo uma vida Eu confortável, né? acho Mas tem essa fala. o crédito, né, por tudo Exato. isso. Eu acho essa fala do o fulano passou por tudo isso e conseguiu. Eu acho isso muito problemático. Essa cultura de ficar valorizando o sofrimento É, não tá tem isso. certo. Tá se invertendo os valores. Então assim, para valer a pena, para ser merecedor, é só se sofrer, É. É, né? porque que o Tá tudo mínimo não errado. pode ser garantido, né? Porque ninguém tá pedindo aqui para ser Exato. milionário, mas sim garantir o mínimo, né? De ter um Exato. teto, de ter uma Exato. comida em casa, de poder jantar no lugar que gosta, enfim. Porque a Exato. vida também não é só comida e teto, todos nós precisamos, né, de um tempo de lazer e de tudo mais, né? Toda a história, né? Todas as realizações são genuínas, né? E são válidas. O mais importante é como tu falou, tipo, reconhecer. É só reconhecer que, tipo, tá bom, mas eu sei que eu tive privilégios aqui, Sim, né? sim. Tipo assim, porque eu sempre também falo que a gente não pode medir o mundo pela nossa régua, Sim. né? A gente precisa entender, falando de Brasil, né, mas serve para qualquer lugar, que São Paulo não é o Brasil e que uma pessoa branca morando em São Paulo, trabalhando e tendo casa própria, não representa o Brasil. Então, acho que isso é o Nossa. reconhecimento do privilégio, entendeu? E quando a pessoa parte desse princípio, acho que ela já começa a olhar o outro de diferente, entendeu? Então, assim, eu não sou uma pessoa que tive tudo, não, mas eu sei que eu tive muitas coisas que, infelizmente, grande parte da população não teve. Bom, Geise, queria te agradecer Eu pela que tua participação no agradeço. podcast. Eu vou deixar o Instagram da Geise na descrição do podcast. Se tem ouvintes na Califórnia, se tem alguém aí escutando perto de Sacramento e quer saber mais do trabalho da Geise como fotógrafa, dá uma olhada na descrição. Se quiserem lá trocar uma ideia com ela também, Sim, mandar uma ai. mensagem, né? E muito obrigada por compartilhar a tua história. Eu tenho certeza que também vai inspirar as pessoas que estão Eu que escutando. agradeço, Laura. Eu agradeço, um prazer mesmo, porque, né, como ouvinte, olha, me sinto muito honrada, né, de poder compartilhar. E se servir para uma pessoa, já tá valendo, Já né? valeu. Então é isso, gente. E a gente se fala no próximo episódio. Tchau, tchau.